Então cê sabe esse cara aqui é o Dorta. Só que hoje aqui na sua cara eu fecho a porta. E você não suporta, agora você aguenta. Então cê sabe que na rima moleque já se lamenta. Porque moleque já aniquilo. Com esse esqueleto é o esqueleto de um estilo. Mas cê tá... É desse jeito, mano, aqui eu apago com a borracha. Mas aê, meu mano, eu vou te gastar. Então cê sabe nessa batalha não vai aguentar. Não vai me superar, porque não aguenta. Mas cê sabe quando eu tô com o Mike aqui você se aumenta e se lamenta, mas aqui você até tenta. Só que aqui, meu mano, aqui você sustenta. Direito de resposta para a Dorta violentamente. Espanquem-se! Cê tá ligado aí, moleque, que eu sigo nessa trap. Cê não representa, por isso que cê se ausenta. Mas cê tá ligado que eu pego o Mike e eu chego e eu improviso. Cê tá ligado que hoje eu te aliquilo. Mas aí, menor, cê tá ligado que eu não vou ter dó. Cê tem cara aí do MC Johnny. Cê tá ligado que eu chego é no sapatinho. É MC Johnny, então cê tá ligado, é no só caminho. Eu chego, é no sapatinho. Cê tá ligado que eu vou chegando devagar, devagarinho. Mas se liga que é mó viagem, cê não vai aguentando. Cê tá ligado que eu chego só te espancando. Terminou, começa o segundo round. Dorta na voz. Vai, vai. Mata ele. Mata ele. E mata ele. Ó, cê tá ligado que eu fecho com os menor mais gangue. Se é o MC Johnny, hoje eu foto cê voltar pro tanque. Cê tá ligado que eu chego na improvisação. Cê não pega o mic, cê não representa. Cê tá ligado, cê tenta, mas cê não aguenta. Porque eu chego na improvisação. Cê tá ligado que eu vou mandando. E cê tá ligado que é só no caminho. Olha esse jeito, parece até o Ronaldinho. Mas se liga na sessão que eu vou mandando. E cê tá ligado na função. Terminou. Faltou só uns 8 segundos, mas tá bom. Vamos que vamos. Jonão na voz, direito de resposta, é o segundo round. Vai, vai! Mata ele, mata ele. É desse jeito, camarada, que agora eu vou começar. E contigo aqui eu não vou me estressar. Porque cê sabe, o meu legado é eterno. É um só caminho, cê é direto pro inferno. Então cê tá entendendo? Desse jeito, mano, aqui você não arruma nada. Porque cê sabe, vê se você me erra, é um tanque. Porque a minha vida é uma guerra. E você tá entendendo, toca essa levada. Agora eu te esculacho e você não arruma nada. Você fica pensando, não é MC do jeito que ele rima. Vou deitar e vou dormir, mas aê, meu parceiro, você não é ligeiro. Então agora hoje é seu enterro. Uou! Isso é o crânio! Vamos ao trabalho. Pela ordem das rimas, certo? Já não terminou. Barulho pro Jonão. Barulho pro Dorta. Jurados em 3, 2, 1. Jonão tá na próxima fase. Máximo respeito, Dorta.